Sonoridades dos objetos. Na aula de hoje, a gente vai explorar as sonoridades dos objetos, para entender o que é possível fazer de efeito sonoro e também de ritmos. Então a gente está no contexto do teatro, né? E eu estou trazendo esses materiais aqui, essa aula, com o propósito de contribuir para muitos diretores, né, que desejam trabalhar sempre com a ótica de manter a cena sempre limpa, né? Por que eu estou falando isso? Porque às vezes um instrumento musical, quando ele é utilizado em cena, ele serve para aquela finalidade única, né, de ser um instrumento musical. Depois o ator ali larga o violão, larga uma percussão, larga ali e ela não cumpre outro papel, né? Então os objetos, além de ter essas possibilidades sonoras interessantes, ele contribui para que ele seja usado de outra forma na cena, né? Não só pela questão sonora. Por exemplo, aqui temos esse cano, né? A gente vai mostrar como faz uns sons com esse cano aqui, mas ele pode estar enrolado no corpo, pode servir de um chapéu, alguma coisa aqui, né? Coroa. Então os objetos, eles podem ser incorporados à cena diferente dos instrumentos musicais. Claro que o instrumento pode também ser incorporado dependendo da proposta que for a peça teatral. Então a finalidade vai ser reconhecer os timbres, os sons, para explorar efeitos e ritmos, né? Eu trouxe só aqui um instrumento convencional que faz efeito, para eu esclarecer um pouco o que é essa questão do efeito que eu me refiro, né? Então esse instrumento aqui, ele faz um som. Não dá para dizer exatamente que é um trovão, né? Mas é um efeito. Então, na percussão e com os objetos, a gente pode fazer efeitos e ritmos, certo? E para começar, eu quero falar primeiro das baquetas, do uso das baquetas. Porque a gente pode reproduzir os sons usando as mãos para bater nos objetos ou as baquetas. E falar de baqueta é muito importante, porque cada uma, o tamanho dela, a espessura e o peso, vai definir na sonoridade que você vai explorar, né? Então você tem que ter noção também sobre o uso das baquetas. Que tipo de som pode sair de uma baqueta? Então, por exemplo, aqui, ó, essa fininha. Agora uma baqueta tradicional. Percebam a nuance, né? A diferença dos sons. São pequenas nuances que às vezes fazem diferença para a gente tirar um timbre bom de um objeto, né? Ó, essa é mais grave em relação a essa. Agora essa daqui, ó, possui uma meia. Foi um pedaço de pau enrolado numa meia. Mas está bem duro ainda. Então, primeira coisa é pensar se vai usar as baquetas, que tipo de baqueta, e também se vai usar as mãos, né, para bater nos objetos. Seleção dos materiais. Então, a primeira dica que eu dou, se você quer explorar sonoridades, é selecionar vários materiais de vários tipos, né? Aqui eu tenho plástico, tenho madeira, metal, madeira ainda, né? Metal aqui, vidro, cerâmica, certo? Basicamente isso. E tem aqui um material mais natural, né? Que é uma cabaça de madeira também. E tem aqui uma borracha. Então, tem vários materiais aqui que são propositais para a gente ver a diferença sonora de cada um. E ainda, dentro da questão de um material específico, no plástico, a gente tem que observar a diversidade que tem, né, de materiais. Por exemplo, o balde é um plástico duro, né? E ele, além de ser duro, ele tem uma caixa acústica, ó, que a gente pode fazer um som. Depois eu tenho uma garrafa aqui menor, né, que com certeza vai ter um som diferente desse, e é um pouco mais flexível. Então, cada objeto desses vai ter um tipo de som. Então, por isso que eu selecionei balde, essa garrafa, um plástico grande, de um saco grande, né? Um saco médio e um saco pequeno. E eu vou mostrar a sonoridade de cada um. Depois tem uma garrafa já intermediária, né? Uma garrafa de iogurte,
outra garrafa de água, um copinho, né? A gente pode não dar nada para um copinho, uma garrafinha de iogurte, né? Um pote aqui e mais esse pote de manteiga também. Então é importante saber reconhecer o som de cada um para a gente depois escolher quais deles vai usar para a nossa finalidade, né? Aqui com os metais, eu tenho uma panela maior, mais dura, tenho essa, não sei como é que se chama isso, essa bacia de metal, que é um pouco dura também. Agora, essa daqui já é um pouco flexível aqui embaixo, e depois eu vou mostrar esse som como é interessante. E a tampa também, né? Ela é menor, então o som dela vai ser diferente. Tem duas latinhas de sardinha aqui, né? Então está diminuindo o tamanho e a grossura do material. Tenho aqui essa corrente e a colher também. Certo? Aqui eu selecionei a cerâmica, né? Que já é uma coisa, uma transformação. Né? Que eu vou explicar já um objeto transformado, como é que ele gera o som. E o vidro também aqui, uma alteração, né? A gente tem água dentro dos vidros. Então a primeira coisa é selecionar esses materiais dessa forma para ter bem diverso, certo? Explorando os timbres dos objetos. Então vamos começar explorando os plásticos, tá? A gente vai pegar um deles, vou pegar aqui o balde, e vamos verificar as possibilidades que tem só com o balde, né? E tentar explorar o máximo possível esse objeto. Então eu vou usar uma baqueta aqui mais grossa, tá? Porque eu acho que com a mão não vai ter muita diferença. Então eu já tenho uma intuição que com a baqueta grossa vai ser melhor. Então perceba, já temos já dá para fazer um samba. E a gente tem que ser ousados, né? Tipo, tem uma alça aqui, ó. Né? Olha que interessante. Se a gente não for ousado, a gente é capaz até de tirar a alça porque acha que não serve. Mas olha aqui, ó. Então, um exemplo, né? Agora aqui, ó, essa garrafa maior, ela é um pouco flexível. Então, a gente pode usar ela para bater no corpo. Então tem um som médio. Então imagina se alguém toca um tambor mais grave, né? Uma parte do grupo toca um tambor mais grave e o outro fica... Né? Já tem o som da caixa da bateria, né? Um som médio. Né? E isso aqui pode ser aproveitado na cena para outra coisa. E agora essa garrafa aqui, né, um pouco menor, vai ter um som parecido, mas vai ser diferente, né? E eu deixei sem a tampa para ser proposital, porque o som vai sair por aqui, né? Então se a gente usa batendo no braço, ó, tem uma duração maior o som, né? Então cada detalhe é importante você observar, né? Com ou sem a tampinha. Agora essas duas garrafas menores aqui, ó, a gente pode usar batendo elas uma na outra. Né? Fazendo notas da marcação ou até notas de marcação e meio tempo, né? Beleza? Aí também a gente pode transformar os objetos, né? Não só usar eles do jeito original, mas, por exemplo, essa garrafa aqui tem feijão dentro. Então já vira um chocalho. Um ganzá, no caso, né? E como o tamanho da garrafa, da caixa acústica influencia, a gente vai ter duas sonoridades quando o tamanho é diferente, né? Então, vejam só. Interessante, né? E se fosse um grão pequenininho, também menor que feijão, ia sair mais agudo o som. Então vamos seguir aqui com os objetos plásticos, tem bastante, né? Inclusive, né, olha que interessante, o plástico é uma coisa que está em abundância no nosso planeta, né? É produzido muita coisa com plástico.
Então, se o diretor for fazer uma peça, né, uma abordagem crítica sobre o uso do plástico, o impacto, tem material suficiente para fazer sonoridades, né? Então, agora vamos para a garrafa aqui, de água. Não, isso aqui é garrafa de detergente. Então, olha só que interessante. Essa garrafa, por ser flexível, quando eu aperto, eu faço um som e quando eu solto, tem outro som também. Então, a gente até pode fazer uma sonoplastia com isso daqui, né? Uns passos de alguém, né? Enfim, explorar as possibilidades é o melhor caminho. Aí, seguindo aqui, temos esse pote, esse copinho plástico bem fininho, né? Que vai ser mais estridente em relação a isso. Então, é mais outra possibilidade sonora, né? Tem um som mais agudo, né? Então, a gente tenta, ó, explorar de várias maneiras. Com a baqueta, né, eu posso também usar a parte de dentro. Enfim, a nossa criatividade vai mandar muito nesse momento. Então temos aqui até essa garrafinha de iogurte, que a princípio a gente pode achar que não tem uma sonoridade boa, né? Mas se a gente está numa sala de teatro, às vezes a ressonância da sala é boa, né? Tem boa projeção. Então isso aqui pode servir até de um tamborim, né? Beleza? Então, de plástico, agora falta esses sacos. Então, olha como é. Olha em relação à diferença do som desse aqui para esses aqui que eu vou mostrar, que ele, por ser maior, ele é mais grave o som. Agora, ó, um plástico menor. Então, se tem vários atores, né? Só com esses sacos aqui, uns segurando uns maiores e outros menores, já tem uma sonoridade interessante. Então, de plástico tá legal agora por enquanto. Agora vamos passar para os metais. Temos aqui então essa panela mais dura e a gente vai testar o uso das baquetas, tá? Ver como que cada baqueta se comporta. Vamos usar uma de madeira aqui, um bambu. E vamos ver se tem muita diferença em relação a uma colher, né? Que também é o mesmo material desse. Então, metal com metal é mais agudo, né? Então, pode ser que você queira uma coisa mais estridente, então usa o metal. Então, vamos pegar essa panela aqui e ver o que a gente pode fazer com ela. Ó, percebam que tem uma parte que é de plástico, né? Então já tem um agogô aqui para tocar um afoxé, um ijexá. Então, já descobri 3 sons aqui, né, interessantes que a gente pode fazer. Então a mesma coisa, essa boca também pode ser aproveitada, né? É mais estridente, mas pode ser que cumpra alguma finalidade. O som, a ressonância do som, ela acontece também quando a gente deixa toca e deixa essa fonte sonora livre, né? Vamos fazer de novo essa frase? Tá. Agora vamos ver que a gente pode fazer de som com essa... Não sei. Cumbuca, só. Tigela. Agora vamos ver o que dá para fazer de som com essa bacia de metal aqui. Isso aqui é de inox, né? Então é importante saber, ó, inox, alumínio,
a inox, né? Reconhecer também essas diferenças de materiais vai ajudar para entender os sons também. Então vamos usar a colher ainda, né? Então eu toquei aqui no fundo. Ó, tem duas sonoridades, uma que o som fica ecoando e um som mais seco. Né? Então eu posso usar também as costas da colher para fazer o som. Então vamos ver a diferença. Pouca diferença, né? Mas pode ser útil. Então temos a tampa aqui, que é um som mais agudo, né? Notem que se eu seguro firme a tampa, o som não sai, ele não reverbera, né? Fica oco. Mas se eu seguro aqui na sua alça e toco ela fica ressoando, ó. Isso aí. Agora vamos ver essa outra cumbuca aqui, eu acho que esse é o nome. Essa aqui, ó, tem uma coisa interessante, que ela tem um fundo flexível, tá? Mais flexível. E olha o que acontece quando eu bato no fundo dela. Eu vou usar os 3 dedos. A gente chama isso, o baterista chama isso de rufo, quando a gente toca várias notas assim juntas, né? Então, olha o som que tem isso. Interessante, né? Dá para fazer um som de um prato. No meu CD infantil do Grupo Mu, eu gravei isso daqui substituindo o prato da bateria, né? É um som lúdico. Então, a gente tem um som bem legal aqui. Agora essas duas latinhas de sardinha, né? Pode ser feito um tamborim também, por exemplo, né? E aí se você achou que não é a sonoridade que você quer fazer, essa daqui, pode testar ao contrário. Muda um pouco só, né? Ou assim. Ficou menos intenso, né? Porque às vezes também tu está cantando e o instrumento não pode ser mais alto que a tua voz, né? Então tu vai procurar também reconhecer essa intensidade, né? Os sons mais agudos são mais altos. Então agora a gente pode ver um exemplo com o uso dessa corrente, né, de floreira, né, que o diretor da peça ele deseja que tenha metais enrolado no corpo, né? Então a gente pode botar essa corrente aqui no pulso, né, e carregar uma parte aqui na mão para manipular, né? Então a gente pode fazer um som com isso, né? É um som sutil, né? Claro, dá para deixar melhor preso aqui. Mas nem todo som precisa ser intenso, né? Com muito volume. Então, às vezes, o som sutil, ele contribui muito para a cena. Eu trouxe um exemplo aqui de borracha, tá? Para a gente ver que tipo de sonoridade pode fazer, tá? Apesar de que eu sei que já não é um objeto, um material que não tenha muita sonoridade, né? Mas é importante a gente testar e ela tem umas texturas aqui, né? Então a gente sempre observa isso, o material, que tipo é de material e a textura, né? Que nem essa aqui tem umas ranhuras, né? Então com a unha ou outra coisa fininha, a gente já consegue fazer um som, né? Se fosse para efeito, também dá, né? Até porque isso aqui pode encher de água. Essa aqui é uma bolsa de água. Então, quando a gente sacode, a gente tem um efeito. Esse cano aqui também, né, é um material de plástico que eu não mostrei. E ele é muito interessante porque a gente pode ter várias sonoridades com ele, né? Então, por exemplo, ele tem essas ranhuras. A gente pode utilizar aqui o material para explorar essas ranhuras, né? Então, já vira um reco-reco. E aí a gente pode assoprar também, porque ele é um cano, e vira um instrumento de sopro. E tem mais um uso comum também que o pessoal do teatro já usa,
esse cano, né, que é para fazer uma espécie de vento. Então vejam como é interessante, né, a gente ir explorando as possibilidades dos objetos. Então agora vou mostrar mais 3 aqui rapidinho, que é a madeira, né? Esse banquinho é de madeira, mas ele não tem uma caixa acústica, né? Então se fosse uma grande caixa, né, você poderia bater com a mão e sair um grave, né? Então a gente vai sempre aguçar a nossa curiosidade, né? A gente tem que explorar bem o instrumento para ver o que pode sair. O pente, né, tão inocente aqui, a gente pode fazer um reco-reco, né? Então é muito legal tudo isso. Aqui tem agora um objeto, uma cabaça, né? É mais natural, né? Digamos. E ela tem uma boca, né? Aqui e a gente pode fazer também. Beleza? Aqui eu trouxe uma demonstração dos vidros, né? E eu já vou entrar agora num outro tema dentro dessa exploração dos objetos, que é a gente transformar os objetos, né? Então aqui eu transformei os vidros, botei água um pouquinho, médio e até cheio, né? Para vocês verem que a gente, transformando os objetos, a gente tem sons diferentes, né? Então, temos umas notas musicais ali. E agora vejam, olha qual foi a sonoridade que a gente tem misturando cerâmica, isso aqui é feito de cerâmica, cortada, tá? Com uma caixa acústica de madeira. Olha que bonito som. E para finalizar, a gente tem aqui um outro objeto sonoro já transformado, né? A gente misturou fita adesiva com um laminado de madeira, né? Que serve de aro aqui, e foi passado fita por todos os lados. E ele, né, é para reproduzir um som grave, assim, um som de surdo de bateria. É isso aí. Até agora, nas outras aulas que a gente teve, né, de ritmo, com sons do corpo também, eu instiguei vocês a pensarem a construção do ritmo utilizando sons graves, médios e agudos, né? Mas isso não quer dizer que tenha que ser sempre assim, né? A gente pode fazer um ritmo só com sons mais agudos, né? Ou só com sons mais graves. Então, vamos fazer uma demonstração aqui, uma brincadeira que a gente pode fazer usando só os metais, né? A gente pode também fazer um ritmo, né? Alguns mais médio, agudo, né? Então a gente consegue fazer alguma coisa interessante com isso. Vamos lá? Então é isso, pessoal. Espero que essa aula tenha ajudado vocês a entender mais sobre as sonoridades dos objetos, né? E despertado a sua criatividade para usar tudo isso em cena. Até mais!